Faltam poucos dias para nos despedirmos de 2020. E sabe aquela pergunta clássica? E o que você fez nesse ano? A resposta é: eu fiz o que deu, o que foi possível. Seguimos vivendo, sendo curiosos, trabalhando e dando mais valor aos que nos cercam e dividindo os momentos mais difíceis e os dias mais alegres. E quem são essas pessoas para você? A genealogia entrou na minha vida há mais ou menos 22 anos, mas há uns 10 anos por aí que eu já trabalho com a pesquisa genealógica. Eu vejo a pesquisa genealógica como se fosse um quebra-cabeça. Só que a gente não sabe exatamente quantas peças tem, a gente não sabe quais peças estão faltando e ela deve ter, com toda certeza, mais de 1 milhão de peças. Imagina um quebra-cabeça desse tamanho. A pesquisa genealógica em si, ela não é complicada de se fazer, ela é incrível. Você pode começar por caminho simples, você pode conversar com seu pai, com a sua mãe, e existem diversos bancos de dados no mundo que podem te auxiliar nesse tipo de pesquisa. Eu faço a pesquisa para mim e para os outros de forma quase totalmente online. E desses imensos bancos de dados que existem, eu utilizo em torno de uns 8, 10. Se você não tem acesso a esses arquivos de forma online ou não consegue localizar esses arquivos, você pode presencialmente, através das igrejas, através dos cartórios, através dos cemitérios. Nós viemos aqui na Catedral Basílica de Curitiba, no centro, né, da capital, e eu já liguei, conversei com a Cleide. Cleide, eu trouxe o nome dos meus familiares. É assim que o pessoal pode proceder, chegar aqui na recepção? E entregar para você? Isso mesmo, essa é uma das formas que pode ser feito. Também pode ser feito através do nosso e-mail, para que a gente possa fazer essa troca. Mas, para matar a curiosidade, convido o Padre Marcos para estar mostrando para você esse trabalho que é manual de busca. Micheli, nós estamos aqui na parte das tribunas ou do consistório da Igreja Catedral, também conhecido como o arquivo da Catedral, onde nós temos as peças históricas da nossa Igreja Catedral, algumas delas. Aqui nesta sala, localizada logo atrás do vitral mor ou do vitral central da nossa Igreja Catedral, se encontra a sala onde está o arquivo da Igreja Catedral, os livros mais antigos de nossa igreja. Estão aqui. Então, todas as pessoas, os nossos primeiros moradores da então Vila Nossa Senhora da Luz dos Pinhais, né, o registro delas está aqui. E como é que são feitas as consultas, Padre Marcos? Manual. Uhum. No máximo que nós temos é um catálogo, seja que nos fala os nomes das pessoas e datas. Então, realmente, a partir das informações que as pessoas nos oferecem, é que nós vamos buscar esse registro aproximadamente nesse período. Então, abrindo aqui, nossa, é uma grafia totalmente diferente. Como é que faz para entender? Tem que se habituar com a letra da época. O auxílio de algumas coisas são fundamentais. Lupa, já uma iluminação muito boa. Eu comecei a buscar a história da minha família ano passado. Mas o meu pai, ele já tinha começado a buscar essa história lá em 94. Aí, por alguns problemas, ele acabou parando e eu decidi que era hora de eu começar a buscar novamente. Eu dei entrada na cidadania italiana e aqui hoje eu vim buscar a certidão de casamento do meu tataravô aqui na Catedral de Curitiba. Quem mora em Paranavaí, como é que faz para consultar? Isso. Sempre importante é procurar a Cúria Diocesana. A Cúria Diocesana, ela também possui cópias dos livros. Ela também pode dizer em qual paróquia que possivelmente esteja o registro da pessoa. Ok. Por exemplo, metade da minha família, do meu pai, é de Santa Catarina, eu procuro em Santa Catarina. Isso. Pro lado da minha mãe, minha avó é de Araucária, cidade de Araucária. Em Araucária, os livros possivelmente estejam na Cúria Diocesana de São José dos Pinhais, porque foi desmembrada há mais ou menos uns 10 anos atrás essa diocese. Se não estiver lá, estará provavelmente na Cúria Diocesana de Curitiba, a qual pertencia a diocese de São José dos Pinhais.
Nossa, 1684 é o primeiro registro que tem aqui na catedral. É o primeiro registro, o primeiro batizado realizado e registrado aqui em Curitiba. Ah, mas como é que esse livro não se deteriorou, padre? Na década de 90, uma parceria entre a Catedral e a Universidade Federal do Paraná, ou seja, eles fizeram um restauro, ou seja, do livro. É, não é simplesmente um papel, mas é a nossa história, a história do estado do Paraná, que provavelmente nasce a partir daqui, provavelmente da região de Paranaguá. E quando você tiver a oportunidade de conversar com alguém mais velho da sua família ou pessoas que conviveram com seus antepassados, não perca a oportunidade de registrar esse momento, principalmente e essencialmente em áudio. Se conseguir em vídeo, porque você tem a expressão das pessoas contando a própria história e a história dos outros. Isso é incrível. E foi através de todas essas pesquisas, encontrando primos distantes, como eu falo, muito longe em relação a mim, que eu consegui encontrar arquivos fantásticos. Eu encontrei fotos de pessoas da minha família, encontrei documentos, histórias de tetravôs, por exemplo, que eu nunca teria se fosse simplesmente no meu núcleo familiar. Por exemplo, eu tenho uma foto que eu gosto muito, que é do noivado dos meus bisavós, que aconteceu em Araucária, mais ou menos ali em 1913. E ali consta os meus dois bisavós e três de meus trisavós. Inclusive um deles, que ele tinha uma barba em forma pontiaguda, que foi onde eu olhei assim, olha, eu queria de alguma forma poder homenagear ele. E aí eu comecei a deixar a barba crescer. Hoje, lógico, minha barba é muito maior do que a dele. Mas foi por ali que eu comecei. Eu queria, de alguma forma, eu achava bonito e eu queria, de alguma forma, tipo, trazer ele para mais próximo de mim. Aqui na Biblioteca Pública, no centro de Curitiba, nós recebemos várias pessoas que vêm fazer, pesquisar sobre sua genealogia. Um dos livros, inclusive, que eles usam é a Genealogia Paranaense, que é de Francisco Negrão, que foi uma pesquisa extensa que ele fez com a sua esposa de 1926 a 1950. Todas as que vieram para o Paraná e construíram o Paraná, e também outras depois que vieram e moraram aqui desde o início de sua história. Mas, nesse momento de pandemia, agora nós não estamos recebendo pessoas para fazerem essas pesquisas. Mas existem outras formas de conseguirem fazer. Uma delas é entrando no site do Arquivo Público, e nesse site a pessoa consegue consultar e saber, por exemplo, quais são os registros de imigrantes. Outra forma de fazer é entrando na Hemeroteca Digital, que é da Biblioteca Nacional, para que a pessoa consiga pesquisar em notícias, em jornais bem antigos e conseguir saber se o seu parente em algum momento saiu em alguma reportagem, a pessoa consiga entrar nesse site e buscar tudo o que ela precisa. E assim que retornarmos, a pessoa pode vir aqui no Arquivo Público e fazer sua pesquisa devidamente aqui mesmo no local. Na nossa busca por histórias das famílias e linhagens, a nossa próxima parada é Colombo. Os cartórios são uma parte fundamental e de grande importância para você localizar a origem das suas famílias. Só que para isso você tem que ter pelo menos um indício de como era escrito o nome, a grafia correta, a filiação é importante, mais ou menos a data de nascimento. Então são dados que a gente precisa para começar a fazer a busca no cartório, porque os nossos cartórios no Paraná são antigos, tem documentos que datam desde antes de 1800. Alguns estrangeiros, né, que foram registrados, que vieram para o Brasil, eles abrasileiravam o nome para registrar aqui. Às vezes a declaração, o cartório entendia como era escrita e escrevia daquela forma. Outra situação que a gente tem também é que a pessoa tem um nome de registro no cartório e quando ela ia ser batizada, o padre, às vezes, antigamente exigia um nome de santo para batizar. Então ela tem um nome no cartório e na certidão de batismo ela tem um nome de santo incluído que não corresponde ao nome que está registrado no cartório. Você pode começar pela internet, que hoje tem essa facilidade. Quase todos os cartórios têm sites. Aqui no Paraná, para documentos do Paraná, é o E-Certidões. E no Brasil Nacional,
é o sistema.registrocivil.br. Você pode também ligar para o cartório para obter esse início de informação, né? E o primeiro passo é saber por onde começou a sua família, né? Para você saber, tipo assim, os seus ancestrais moravam onde primeiro? Daí é naquele cartório que você vai começar a busca. Tá, nós, membros da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, temos uma forte crença na nossa eternidade. É muito valioso o fato de nós procurarmos conhecer melhor nossos antepassados, né? Porque nós vamos conviver com eles depois dessa vida. Bom, lá vou eu para mais uma tentativa com as informações que eu tenho. Agora a gente está aqui no Centro de História da Família para que a gente possa começar a fazer uma pesquisa. Tudo bem? Tudo bem. Prazer, Rogério. Seja bem-vinda. Muito obrigada. Com essas informações, Rogério, eu já consigo montar um pouco da história de vida familiar da minha família? Sim, consegue sim. Com a ajuda de alguns computadores que nós temos aqui, você pode estar dando início à história da sua família, criando a sua árvore familiar. E se você não tem muitas informações, você pode estar criando usando esse folheto também, que eu vou estar dando de presente para você, que é Obrigada. Minha Família, uhum. Onde você vai estar preenchendo esse folheto, uhum, com algumas informações de seus pais, de seus avós, bisavós, e depois poderá estar inserindo essas informações no site. Que site? É, no site da igreja, do História da Família. Ah, você tem um para me mostrar? Uhum, tenho aqui a minha árvore aqui, familiar, eu posso estar te mostrando aqui para você conhecer. A igreja deu início, né, à preservação de registros em 1894, nos Estados Unidos. Existem centenas de equipes no mundo inteiro que trabalham com o objetivo de digitalizar imagens em cartórios, na Igreja Católica, em arquivos, museus. Isso é um trabalho permanente, nós não estamos nem na metade ainda desse trabalho grandioso. Então aqui eu comecei comigo, com a minha esposa, uhum, aqui com as minhas filhas e aqui todas as pessoas que vieram antes de nós, antes de mim, da minha esposa. Isso é dentro de um site? Sim, isso é dentro do site do Family Safe, onde você pode estar colocando virtualmente aqui essas informações. E essas informações, elas estão no mundo inteiro. Você precisa da data de nascimento, o nome completo da pessoa, a data de nascimento, o local onde nasceu, bem importante, que já ajuda na pesquisa. A tua igreja coloca tudo isso à disposição, sem custo nenhum. Todas as pessoas podem pesquisar, buscar seus antepassados, né? Nós acreditamos muito no amor pelos antepassados, pelas nossas famílias. Então é algo que para nós é muito importante e a igreja sentiu, né, na obrigação de colocar isso à disposição para quem quiser pesquisar. Aí você poderá estar visitando o Centro de História da Família e ali você vai ter a ajuda dos consultores de História da Família para te ajudar a criar a sua árvore, a sua conta, uhum, gratuitamente, e depois criar a sua árvore familiar. Se eu não for até um Centro de História da Família, eu posso começar de maneira online na minha casa? Sim, pode sim. Você pode começar fazendo o seu trabalho, a sua pesquisa em casa. Aí quando chegar um momento de uma pesquisa que aparecer uma chave onde você está fazendo a pesquisa, aí você vai ter que vir até o Centro de História da Família, porque ali tem uma restrição, uhum, para você pesquisar somente no Centro de História da Família. Se você ainda não começou a pesquisar a sua árvore genealógica, a sua história familiar, comece hoje. Liga lá para os seus pais, liga para os seus tios, para quem você tiver acesso. Reconstruir, né, descobrir essa história dos seus antepassados. Porque você não vai conhecer somente as histórias deles, mas você conhece a sua própria história, a relação que eles têm com você, que você às vezes não faz ideia. Saber conhecer meus antepassados, para mim, é de grande importância. Porque eu vou saber um pouco de mim mesmo, porque quando eu conheço meus antepassados, eu estou conhecendo a mim mesmo.